Ali é bom assim na corda. Mata lá, parte do milho. E pela e fica tudo no óleo, como cartaz. Vinho lá, como cartaz. É. Vai ter o nome. E tem uma gaiola grande de tela e tem um fundinho pra dentro. E joga milho dentro, pisado, e vai e entra dentro. Mário já tá tremendo. Não, vai tá com medo. Vamos lá, vem aqui.
Thank you.